Fala galera, tudo bem? Como prometido, estamos aqui para falar um pouco sobre os passos de uma produção de vídeo. E hoje vamos falar sobre iluminação. A iluminação influencia muito na experiência do espectador. Eu vou tentar te explicar como ter uma luz perfeita, ok? Todo mundo já ouviu falar naquela frase: luz, câmera, ação. Pois é, isso não acontece apenas em produções profissionais. E nem é apenas uma metáfora. Sem a presença da luz, não existe imagem. A luz ressalta os objetos e cria o contexto que a gente precisa na nossa gravação. Ou seja, uma luz bem feita é tão importante quanto o áudio ou roteiro do seu vídeo. Eu sei que tem muita gente que não dá importância para a iluminação na hora de gravar um vídeo, mas pode ter certeza. Quem se preocupa tem um resultado bem melhor. Vamos por parte. Existem basicamente dois tipos de luz: a natural e a artificial. Mas dentro dessas duas, tem uma infinidade de variações e fórmulas de iluminação. Eu vou iniciar falando sobre a luz natural, que é esta que está aí e ninguém precisa pagar por ela. Afinal, seja num dia de sol ou num dia nublado, a luz natural está presente, de graça. É só saber usar. Aliás, sobre dia nublado a gente vai falar mais na frente. Uma dica para você que vai gravar seus vídeos com luz natural é: se a sua gravação for em ambiente interno, procure uma janela com uma boa amplitude e luminosidade. E sempre grave de frente para essa janela. E mais, quando a janela tiver uma cortina branca, meio transparente, quase translúcida, grave seu vídeo com esta cortina ou forro da cortina fechado. Ele vai servir de difusor da luz. Eu te explico. De repente a luz que vem da sua janela é muito forte e ela pode ficar dura, marcada, entendeu? Então esse tipo de pano branco vai ajudar a difundir a luz naturalmente. E como já falei antes, nunca grave de costas para uma janela, pois o sensor da sua câmera provavelmente vai compensar o excesso de luz que vem das suas costas, fazendo com que fique apenas a sua silhueta, ou no mínimo aquela luz muito estourada no fundo. Outra dica sobre gravar em frente às janelas é: procure iniciar e finalizar seu vídeo no mesmo período. E por quê? Porque na parte da manhã a luz vem de um lado, e na parte da tarde ela vem de outro lado. Automaticamente ele vai perder a continuidade de luz. Falando ainda sobre luz natural, só que agora falando de ambientes externos, ou seja, na rua. A dica é: escolha a hora do dia onde a sombra está mais baixa, que é exatamente pela manhã bem cedo ou no final da tarde. Evite gravar vídeos ao sol do meio-dia. Este é aquele período do dia em que a sombra fica muito marcada, pois ela vem de cima, deixando marcas fortes nos olhos e nariz. Outra coisa, procure sempre ficar de frente para o sol e não de costas, ou seja, a mesma dica da janela, pois provavelmente o sensor da sua câmera vai ler onde está mais iluminado, que é o fundo, deixando a pessoa ou objeto subexposto ou escuro. Lembra que eu te disse que ia falar sobre dia nublado? Pois é, esta é a dica de ouro. Gravar vídeos com um dia nublado é muito bom, pois ganha um grande difusor natural. A luz fica perfeita. E para você que quer gravar vídeos em ambientes internos, mas com luz contínua, o que fazer? Daí o que eu posso te dizer é que as variações são enormes. Desde um estúdio completo, com a iluminação de luzes de LED ou chamados haze lights, ou softbox, até mesmo uma luminária de jardim improvisada. É nessa hora que você me pergunta: mas iluminação profissional é muito cara? Bem, a gente não está aqui para falar de valores, e sim de qualidade. Ou seja, nossa dica é que você se preocupe com a iluminação dos seus vídeos, pois isso realmente faz a diferença aos olhos de quem assiste. Lá no nosso blog a gente vai deixar uma matéria completa sobre este assunto, elencando os tipos de iluminadores e deixando exemplos para vocês. Eu vou deixar o link aqui na descrição, beleza? Curtiu o vídeo? Tem algum assunto que você queira que a gente fale por aqui? Deixe nos comentários. Se inscreva e ative o sininho. Um abraço e até o próximo vídeo.